Então, divulgar mais canais como este. Passa lá no canal dele, Jairzinha. Então, passa lá. Então, vamos para outro. Galera, lembrando de qual que for o primeiro que ver o vídeo vai estar ganhando o coração meu e vai estar sendo fixado no topo, tá bom? Vai estar sendo fixado no topo, é o primeiro que ver o vídeo, lembrando. Aqui, passa lá no canal Gabriel. Olha aqui o canal dele, ó. Só tem dois vídeos, mas faz. Ele posta vídeos assim. Aqui faz um mês, aqui faz 12 horas. Então, passa lá no canal dele. Mas a gente já está aqui o canal de mais um aqui, ó. Gogeta Uzumaki. Passa lá que o canal é muito top. Passa lá no canal Nico Bessi. O canal dele é muito top. Tem até frase que toda mãe fala. Passa lá que é muito top, então. Tchau. Eu sei que esse não é meu estilo de gravar. Sou mais de gravar de jogos. Mas eu tô divulgando o canal de alguns dos inscritos. Então é isso. Tchau. Falou.